Parque Botânico, o nome já é sugestivo, né? Muito sugestivo, porque ele fica ao lado do maior pulmão verde de São Paulo, cara. Bom, assim, diante da poluição de São Paulo, é muito mais tranquilo você viver num lugar assim. Nossa, ele tá do lado do Jardim Botânico, do Zoológico, do Parque do Estado. Realmente é o dobro do tamanho do Parque do Ibirapuera. Eu sei que é uma rua bem tranquila, gostosa. A rua chama-se Rua Alexandre Rapim, fica no final da rua, é uma rua bucólica muito gostosa, tá certo? E que a obra tá correndo solta. Uhum. Para que não atrapalhe a obra, nós colocamos o apartamento modelo decorado num lugar especial que é o Central de Vendas, a uns 200 metros de lá. Certo. E toda a infraestrutura, né, Moscone? Tem toda supermercado ali perto, você shopping. Tem Carrefour do lado, você tem shopping em Plaza Sul, você tem o Extra, tem toda a infraestrutura realmente. Uhum. E o que tem esse produto? É um 3 dormitórios com qualidade cegos de acabamento, sala com sacada, uma ou duas vagas. O que tem de produto? Piscina adulto, piscina infantil, churrasqueira, quadra, salão de festas, salão de jogos, playground. E a obra vai ser feita em 10 meses. Bom, a Sergo sempre pensa no lazer, na qualidade, na sua tranquilidade. E o que é importante hoje? Viver bem, certo? Viver bem. E podendo pagar, porque isso é claro, super facilitado. Também. Com 3 dormitórios, com suíte, com tudo isso que nós falamos, Kátia, financiado pela Caixa Econômica Federal. Uhum. Preço de antigamente, condições de antigamente, tá certo? Da Caixa Econômica Federal. Conta e veja, um pouquinho. Entrada a partir de R$750, veja que facilitado. Uhum. Entrada a partir de R$750, no Habite-se, R$5.000, que pode ser pago com fundo de garantia. Durante a obra, que vai ser feita em 10 meses, apenas R$ 541 para a Caixa Econômica Federal. Super facilitado. Que facilidade. Então, vá conhecer o decorado. Fica onde? No plantão de vendas, o endereço? O plantão de vendas fica na Avenida do Cursino, número 6.115. Como é que chega lá? Sobe a Miguel Stefano, à esquerda, na Cursino, no 6.115, chegou. Servos. Telefone? Telefone 6331-6555. Parque Botânico.